las cosas que han estado esperando los creyentes en Cristo en edades pasadas conforme a cómo han sido prometidas por Dios y no las recibieron, es porque esas cosas son para ser cumplidas en este tiempo final a la iglesia del Señor Jesucristo, en esta etapa de oro de la iglesia, que es la etapa de la edad de piedra angular. Nós voltamos com o programa Segurança e Cidadania. E desta feita nós vamos assistir uma matéria onde o Sindipúblicos está cobrando uma melhor situação para os técnicos e analistas fazendários. É isso aí, o Sindipúblicos desenvolvendo o seu papel. Acompanhe conosco agora no Segurança e Cidadania. Após várias tentativas de negociação com a Secretaria de Estado de Fazenda para que se fosse cumprida a determinação do ex-governador Antônio Anastasia de inclusão de carreiras de técnicos e analistas da CFMG no Grupo de Tributação, Fiscalização e Arrecadação, GTFA. A exigência de nível superior para o provimento de cargo técnico e valorização da carreira. Os trabalhadores se uniram e fizeram um grande manifesto na cidade administrativa. Nós, os técnicos e os analistas da Fazenda, a gente não tem um reconhecimento merecido. Nós somos excluídos da Secretaria da Fazenda. Nós estamos em busca do reconhecimento de terceiro grau para a nossa carreira e nossa inclusão no projeto da LOAT, onde também nós fomos esquecidos. Provavelmente nós vamos tirar aqui em Assembleia um estado de greve, porque só desse jeito nós vamos conseguir vencer essa cúpula da Fazenda que está contra nós por interesse corporativismo, porque os dois subsecretários da Fazenda que estão contra as nossas propostas pertencem à categoria de auditores e eles são contrários à entrada nossa no quadro da Fazenda. O nosso muito obrigado ao repórter cidadão Pablo Thiago. Interessante essa matéria e nós esperamos que a Secretaria de Estado da Fazenda seja sensibilizada, hein, para essas questões aí dos técnicos e dos analistas fazendários. E agora é o momento das parcerias, aqui no Sindipol MG. Vamos chamar os nossos parceiros mostrando a realidade sindical no programa Segurança e Cidadania. Momento Sérgio Smig no programa Segurança e Cidadania. Hoje eu converso com a doutora Sara Campos, ela que é advogada do sistema jurídico do Sérgio Smig. Doutora, recentemente a senhora participou de uma reunião com centrais sindicais em São Paulo. Qual a bagagem a senhora traz desta reunião? Bem, essa reunião com as centrais sindicais, ela tratou basicamente da regulamentação da Convenção 151 da OIT. O que diz essa convenção? Ela determina que a administração pública brasileira tem que adotar a negociação coletiva no serviço público. Então, a partir de então, os órgãos públicos de todos os âmbitos, executivo, judiciário e legislativo, têm que resolver os conflitos com os seus servidores por meio de métodos consensuais, como a negociação coletiva. Então, essa convenção, ela já foi promulgada recentemente, em 2013, e as centrais estão discutindo a regulamentação dessa Convenção 151. Então, a partir daí, as centrais já fizeram várias reuniões, inclusive com o Ministério do Trabalho e Emprego, né? O secretário de Relações Sindicais, o senhor Manuel Messias, esteve presente nessa reunião de São Paulo, explanando sobre o que já foi feito, o que, que o governo já entende como possível regulamentação. No entanto, até a presente data, não foi ainda determinada uma proposta oficial do governo, apesar das centrais já terem, em 2010, apresentado uma proposta de regulamentação dessa Convenção 151. Agora, doutora, e a questão do direito de greve sendo restringido no serviço público? Como é que a senhora analisa essa questão? Pois bem, por conta da regulamentação dessa convenção, os governos, né, estão aproveitando o momento para também regulamentar o artigo 37, inciso 7 da Constituição da República, que diz que o servidor público tem direito a exercer a greve.
né? Só que esse artigo ele ainda não foi regulamentado. A desculpa, né, diria, de regulamentar a Convenção 5.1, estão aproveitando para regulamentar esse direito de greve e de forma restritiva. Por exemplo, um dos projetos de lei que já estão no Congresso Nacional, o PLS 710 de 2011, ele determina, para você ter uma noção, que os servidores, durante o movimento grevista, teriam que ficar em atividade um percentual de 80%. 80%. Isso não é regulamentar direito de greve, né? Isso é restringir, coibir mesmo o movimento. Então, os sindicatos, os servidores, têm que ficar muito atentos para essa discussão da Convenção 5.1, que, apesar de ser uma convenção super democrática, é uma convenção, um marco democrático mesmo para o serviço público brasileiro, ela pode ser utilizada para vir a restringir direitos no serviço público. E por isso que todo mundo tem que ficar muito atenado e acompanhar as discussões das centrais sindicais e do Ministério do Trabalho e Emprego. Olá, começamos agora mais um Momento Recebeu. Nos últimos anos, muito se ouve falar sobre os direitos dos casais que vivem em união estável. Mas e quando essa união termina? Como proceder para garantir esses direitos? Este é o assunto do programa de hoje. E para falar sobre ele, recebemos a advogada e professora do Pitágoras, Luciana Leão. Bom dia, Luciana. Bom dia, prazer estar aqui. Prazer é todo nosso recebê-la. Luciana, muitas pessoas falam de união estável, está na moda, mas o que é exatamente a união estável? Olha, a união estável é a união entre duas pessoas que, com o objetivo de constituir família, formam aquele relacionamento estável, duradouro, contínuo, público, e aí elas têm a proteção e a tutela da mesma forma com as suas distinções do casamento. Tudo isso, assim, quando a gente fala, Luciana, é muito bonito, é prático, né? Mas quando essa união termina, o que a pessoa precisa fazer para comprovar que ela viveu essa união? Olha, a união estável é uma união informal, né? Então, para isso, ela precisa de um conjunto probatório. Não é da mesma forma que o casamento, que basta ali uma certidão de casamento, né? Então, eu preciso juntar um conjunto probatório para que se prove essa união estável. Todas as provas admitidas no processo civil, prova testemunhal, prova documental, fotos, conta corrente, convite de casamento que recebe no mesmo nome, dependência de clube, dependência de plano de saúde, enfim, uma série de provas que comprovem que você vive realmente em união estável. Luciana, quem vive em união estável? Quais são os direitos desses casais? Olha, eles têm os direitos muito parecidos quem vive aí num casamento, né? O regime de bens é o regime legal, que é a comunhão parcial de bens. Na hora de uma dissolução, vai ser feita a meação, da mesma maneira que é feita num casamento. E todas as outras discussões, né? Se houver filhos em comum, quem vai ter a guarda, quem não vai ter, direito de visita, se houver necessidade de prestar alimentos, pensão alimentícia. Então, os direitos ali em vida, eles são muito parecidos de uma dissolução de um casamento. E no caso da morte de um dos companheiros, quais são as dificuldades que essa parte ou esse companheiro que ficou vai ter para comprovar essa união? Olha, a dificuldade principal está porque é uma relação de fato, né? Quando a gente fala de uma dissolução por morte no casamento, basta que se junte ali a certidão de casamento e a certidão de óbito e ali automaticamente ele estará habilitado no inventário. Quando a gente fala de uma união estável, ele vai necessitar, se houver filhos menores ou se os filhos maiores discordarem dessa união estável, necessariamente ele vai ter que entrar com uma ação de reconhecimento de união estável para depois poder se habilitar no inventário. Mas as provas são as mesmas do que ele juntaria em vida, né? Aquele conjunto probatório. A existência de filhos comuns e coabitação, ela facilita, mas ela não é necessária, mas ela facilita na hora de uma comprovação. A escritura, ela é necessária, lavrada em cartório, para essa comprovação? Não, não é necessário, até porque a relação ela é pautada em fatos, né? Não é necessário, mas é possível.
Caso a pessoa queira um resguardo um pouco maior, é possível ela fazer tanto por um instrumento público ou particular, mas ela não é necessária. Eu consigo provar com outros meios de prova. Essa escritura seria mais um meio de prova, né? Mais um meio de prova. Um meio é uma prova forte, mas é mais um meio de prova. Luciana, e nesse caso da morte de um dos companheiros, quais são os direitos dos filhos daquele casal? Não, aos filhos é resguardado, serão resguardados os mesmos direitos, porque essa relação de paterno-filial, ela não é pautada na relação do casamento ou na relação oriunda de uma união estável, né? Desde a Constituição de 88, os filhos são iguais, independente da sua origem. Então, aos filhos, fica intacto, seus direitos são totalmente resguardados, garantidos. E existe uma média de tempo nessa comprovação da união estável, comprovação judicial? Não. Antigamente existia um tempo, né? Muito antigamente 5 anos, depois reduziram para o prazo de 3 anos, mas hoje em dia não tem esse tempo. Então, ela vai ser pautada justamente naquele conjunto probatório, naquela relação duradoura, estável, mas não existe um tempo exato. Vai ser uma análise das provas e dos fatos mesmo. Então, para aqueles casais que vivem em união estável e esperam ter os mesmos direitos do casamento, não é bem por aí, né? Não é bem por aí. Apesar de que são entidades familiares, ambas tuteladas aí pela Constituição Federal, elas têm as suas distinções. As principais distinções que a gente pode perceber é com relação à presunção de paternidade, que no casamento existe e numa união estável não existe, né? Então, o meu companheiro, ele não se presume o pai do meu filho, então existe uma dificuldade aí maior na hora de registro, e também nos efeitos sucessórios. Por quê? Porque na sucessão do cônjuge, ele respeita a ordem de vocação hereditária, ele é um herdeiro necessário. Enquanto que na união estável, é outro artigo que vai tratar da sucessão da união estável, e ele não é um herdeiro necessário. Apesar de ter direitos sucessórios, os direitos são distintos. Luciana, existe aí então uma forma para que essas pessoas consigam se resguardar e ter um mínimo de segurança patrimonial nesses casos? Olha, quem deseja uma maior segurança patrimonial, a dica que a gente dá é que se case ou que ao menos faça aí um contrato de convivência para que se resguarde maior os seus direitos, né? Portanto, o ideal, quando se depara com uma situação dessa ou de uma dissolução de união estável, pelo evento morte ou porque a relação não deu mais certo, procure um advogado, procure saber os seus direitos, porque tem sim direitos, elas são a união estável é tutelada pelo Estado, mas ela se distingue do casamento. Querendo uma segurança patrimonial maior, se case. Obrigada, viu, Luciana, pelas suas orientações. Obrigada a vocês pelo convite. E nós estamos de portas abertas quando você quiser voltar. Obrigada. No programa de hoje, você conheceu um pouco mais sobre os direitos dos casais que vivem em união estável e sobre as dificuldades da comprovação judicial dessa união na ausência ou na morte de um dos companheiros. E para saber mais sobre esse assunto, acesse o site www.recivil.com.br. Até a próxima semana. Muito bem, tudo que é bom dura pouco, já diz a minha santa mãezinha, né? Estamos encerrando mais essa edição do programa Segurança e Cidadania. Mas antes do final, eu quero dar um toque em você. Você investigador de polícia, você escrivão de polícia, você delegado, inspetor, você administrativo da Polícia Civil de Minas Gerais. O que você está esperando para se filiar? Venha conhecer o Sindipol. Entre os trabalhos que o Sindipol desenvolve, nós temos aqui uma assessoria jurídica, da melhor qualidade. Então, venha conhecer o Sindipol, entre aí no site www.sindipolmg.org.br. Ah, Fábio, mas onde eu tô? Não tem computador, a internet não tá legal? Dá uma ligada para cá, 21-38-9898. Tire a sua dúvida, converse conosco. O Sindipol existe para você, policial civil. E falando de policial civil, eu quero agradecer a sua enorme audiência. Onde eu tenho ido, o pessoal está falando do programa Segurança e Cidadania, hein? Muito obrigado e até a próxima edição, se Deus quiser.